Bom, hoje mais uma vez aqui estamos com o Pote da Nostalgia, num encontro inusitado. Eu convidei Emir Ribeiro, que é o criador da primeira super-heroína brasileira em HQ. HQ, para quem não sabe, são quadrinhos. É nosso prazer estar com você aqui e com o pessoal que está nos assistindo. Bom, com relação a influências, eu tive algumas. Desenhos animados, eu assistia desenhos animados quando era criança. O xodó da vovó, hein? Precioso é fabuloso. Atenção todos os carros. Procurem imediatamente Cesariano Cerrado, o bandido bebê. Ele acaba de roubar o valiosíssimo cetro real Panjanês. E também eu colecionava fascículos semanais que eram publicados por editoras da época. Por exemplo, eu gostava muito da coleção da História do Brasil, que falava sobre a história do Brasil, principalmente por conta das pinturas que tinham lá, né? Inclusive, eu cheguei a começar a pintar óleo baseado nesses fascículos nos quais haviam retratadas as pinturas antigas da época, né? E posteriormente eu até usei as tintas a óleo para pintar o quadro da Velta, né? Quando em 1973, alguns anos depois, né? E acho que isso também contou, né? Foi um ponto a mais como influência para o conjunto do meu trabalho. Comecei a colecionar quadrinhos com 5 a 6 anos de idade, né? E o que eu lia na época era da Ebal, eram publicações da Ebal. E eu gostava muito do gênero de super-heróis, né? Cheguei a ler também os títulos da Disney, mas os meus preferidos eram os super-heróis, tinha aventura, ação, né? Aquelas, os desenhos impactantes. Isso, sem dúvida alguma, foi um item carreado para as influências do meu trabalho. E eu também via material nacional, que era, por exemplo, da Mirza, a vampira do Colonese. Também a Nayara, filha de Drácula. Nayara, filha de Drácula, que foi acho que a criação foi do René, esqueci o sobrenome dele. Mas isso está contado numa das edições que eu lancei recentemente em homenagem à personagem. E também li alguns heróis nacionais, como o Raio Negro. Gostava muito do Raio Negro e outros daquela época, né? Tinha muito personagem brasileiro disponível, né? Isso influenciava a minha forma de ver as coisas, de preferir certos tipos de publicações, e contou também como a influência para o meu trabalho.
Pois, exatamente. Conforme eu lhe disse, anteriormente, as minhas influências foram, as publicações da Ebal. Então, todos aqueles personagens que foram publicados, que era o que eu colecionava mais, contou como influência para o meu trabalho, né? E também os personagens nacionais que eu citei, né? Raio Negro, Homem-Lua, tinha outros, é porque a gente não consegue lembrar na hora que a gente está diante da tela, né? Mas eu lia, o que eu consegui ler na época contou certamente como influência para o meu trabalho. Foi sem querer, querendo. Agora, de qualquer maneira, apesar de ser fã daqueles personagens que eu lia através das revistas da Ebal, eu tinha uma certa análise crítica, né? Eu ia fazer o meu trabalho posteriormente, mas eu verificava o que é que naquele material que eu lia poderia ser modificado, poderia ser, digamos assim, até antagonizado, digamos assim. Porque, por exemplo, alguns personagens meus, eu posso dizer até a maior parte, tentavam, ir de encontro ao que era estabelecido naquele mercado da época. Porque, por exemplo, a começar pelas personagens mulheres, que eram raras como protagonistas das edições publicadas nos anos 60 e 70. E eu já incluí as personagens femininas como um contraponto ao que era visto no mercado, que era sempre da dominação masculina na protagonização das edições. E também é outra coisa, né? Por exemplo, os personagens nacionais, por exemplo, tinha o Judoka, tinha, o próprio Raio Negro, né? A maioria deles era centrada, a ação no Rio e São Paulo. Era sempre por ali que acontecia as histórias desses personagens. Quando eu criei as minhas, eu tentei fazer o contrário e tirar eles daquele eixo, colocar a ação se passando numa outra cidade. Por exemplo, a Velta aí foi para Belo Horizonte, né? Não era nem Rio e nem São Paulo. Mas eu procurava, fazer o contrário do que era muito recorrente, né, na época. Esse foi um, essa era uma das diretrizes do meu trabalho, mesmo eu sendo muito novo, com 13, 14 anos de idade. Mas eu tentava fazer isso, né? Ter uma certa análise crítica e tentar não repetir algumas coisas que a gente vê muito. Meu primeiro personagem, por incrível que pareça, foi humorístico. Não tinha nada de super-herói, né? Era um cara que vivia contando piadas, né? Se divertindo às custas dos outros. Era o Sabido. Isso ocorreu em 1969. Foi o meu primeiro personagem mesmo. Aí só 3 anos depois foi que eu fui criar personagem ligado ao tema de super-herói. A Velta surgiu de uma pintura a óleo, conforme eu disse anteriormente. Eu comecei a pintar óleo depois que eu li fascículos da série Grandes Personagens da Nossa História, que tinha muito quadro pintado a óleo. Eu me inspirei e comecei a pintar óleo. E houve um ponto numa época que eu pintei personagens fictícios e não aquelas figuras da história do Brasil. A primeira foi a Garota de Borracha, que depois é que eu dei o nome para ela, eu apenas fiz a figura na pintura a óleo. E no mês seguinte, em 1973, eu fiz a Velta.
E de início eu não a tornei personagem de quadrinhos, era apenas aquela figura lá, chama de pin-up, né? Uma pose de uma personagem qualquer. E só depois de alguns meses, por volta do mês de março, quando houve no meu colégio uma atividade extraclasse, que era um jornal, e eu fui um dos editores. Havia eu como editor e o outro era o jornalista Silvio Zias. Hoje ele é jornalista, mas na época ele foi editor de jornal junto comigo. E o jornal tinha todas as seções normais de qualquer periódico da época. E não podia deixar de faltar os quadrinhos. Aí foi quando eu peguei as duas personagens que eu tinha criado nas pinturas a óleo e transportei para os quadrinhos. Comecei a fazer as primeiras histórias dela, da Velta e da Garota de Borracha. E, conforme eu disse também antes, o meu plano sempre foi tentar se contrapor ao que era muito recorrente na época, né? E a Velta foi nesse sentido, né? Ela era uma personagem rebelde ao que o mercado impunha, e até mesmo à censura da época, né? E tem aquele lance que eu acho que todo mundo já deve conhecer, né? Que o jornal que publicava a Velta, a Garota de Borracha e outras matérias, era um jornal mural. A gente pegava, tinha uma parede, tinha uma armação de madeira de compensado, e que a gente pregava as páginas com tachinhas de cobre, né? Mas todo esse material tinha que passar pelo crivo de uma espécie de grupo, um grupo censor de professores. Eles viam as matérias antes de elas serem lançadas no mural. E no caso dos quadrinhos, eu fazia duas versões de uma mesma história. Estás brincando? Né? E a versão apresentada para esses professores era uma versão amena, que eles tinham que aprovar, né? Mas quando eu pregava lá no mural, apresentava a versão mais apimentada, que os alunos adoravam, né? E ninguém chegava e ia me entregar. Dizia: "Ó, esse cara tá publicando aqui, ó, mulher de tanguinha aqui", tal. Mas ninguém falava isso. E também tinha uma vantagem: como esse mural era num pátio do colégio, raramente os professores iam lá verificar, eles nem olhavam, e quando passavam, viam de longe, não iam se detalhar nas matérias que estavam lá publicadas. E assim foi, né? E eu publiquei durante 2 anos dessa modalidade, até que em 1975 eu comecei a publicar profissionalmente. Ah, sim, eu colecionei figurinhas. Eu me lembro que nos anos 60, eu colecionava figurinhas do Rin Tin Tin, aquele cachorro que passava na TV. Tinha uma série. E depois de uns tempos, depois dessa época, acho que 70, entre 60 e 70, não é? Entre uma década e outra, eu colecionei também aqueles álbuns de figurinhas que eram bem patrióticos, né? Era Meu Brasil, Eu Te Amo, Meu Brasil, alguma coisa desse tipo. Eu colecionei, eu acho que uns 2 ou 3 desses. Deve ter entrado na composição mesmo que inconscientemente, na composição dos meus quadrinhos, né? Provavelmente. Mas eu só colecionei isso mesmo. Foram figurinhas, álbum de figurinhas e os quadrinhos. Ah, se pudesse voltar no tempo,
eu certamente voltaria ou para os anos 60 ou para os anos 70. Deixa-me te acompanhar, pra casa quero te levar. Eu prometo no caminho, nem depressa ou de mansinho, nenhum beijo virei roubar. Deixa-me dançar contigo, neste baile estou sem par. Não pisar em seu pezinho, te prometo meu benzinho, quando com você dançar. Não seria nem por conta de alguma algum saudosismo daquela época, mas por conta da tranquilidade. Era uma época boa de se viver, que a gente conseguia sair à rua sem preocupação nenhuma, e o único problema que a gente tinha era a falta de dinheiro. Mas era uma época excelente de se viver. Eu voltaria para lá e ficaria. Estás brincando? Assim, tem. Eu tenho um contrato assinado com a Lupe Produções Artísticas, que tem um selo especial para filmes de super-heróis brasileiros, que vai ser o Excelsior Filmes. E tenho um contrato assinado com relação à Velta e com relação ao Desconhecido Homem de Preto. A previsão é de que as filmagens comecem até 2023, tanto para filme quanto para série contínua para a TV. E, por enquanto, dizem que estão procurando que o papel da Velta seja interpretado pela Paola Oliveira. Pode ser que nem aconteça esse contrato com ela, mas a produtora está sondando para fazer esse trabalho. De fato, eu estou com um projeto no Catarse, que é uma série da Velta passada numa realidade alternativa, na qual, nessa edição especificamente, ela vai homenagear o personagem de TV, o Vigilante Rodoviário. Eu assistia quando era garoto e recentemente até revi os episódios, né, que passaram numa das TVs. Penso que a filosofia de qualquer artista é contentar seu público. Né? Uma vez que a gente conquista o público, ele gosta do tipo de trabalho que o artista faz, a meta é sempre essa, é trazer novidades e abastecer o público com essas novidades que vão surgindo. Então a filosofia é essa, produzir para o público gostar e curtir junto com quem produz. Além desse projeto que está no Catarse, que é uma deixa eu ver aqui, além dessa realidade alternativa, eu estou lançando também, comecei alguns meses atrás, uma coleção que organiza a cronologia da Velta e, consequentemente, também dos outros personagens, que eles estão interligados. É essa aqui, né, a coleção Velta Contos da Super Detetive. As histórias começam desde o início, quer dizer, desde a origem da personagem, e segue aquela cronologia correta, né? Todo uma atrás da outra, certinha, aquela. E publica também muito material antigo, né? Aqui, por exemplo, é a capa de uma das primeiras edições do ano de 1978, que foi uma produção independente, e essa coleção atual está resgatando o material antigo. Aqui também mais uma capa antiga, né? Esse aqui é da Desabafo Velta número 4, de 1978.
E tem muito mais, né? Esse aqui é o outro número da coleção. O número 6, com as pinturas. Esse aqui, essa pintura é do Paulo Nério, um artista que começou na Grafipar nos anos 70. Pois é, essa coleção está aqui, já está no número 11. Outra personagem que eu estou publicando, e através da Atômico, do Marcos Freitas, que é uma publicação é a Michelle a Vampira. Dos anos 70 também, né? Eu lancei no jornal. Aqui mais um número dela. Pois é, tem tudo isso aí. A Velta é a minha personagem mais vendável, é a que vende mais. Por isso que eu me concentrei em trabalhar mais nela. Mas outros personagens foram lançados e também são bons personagens. E eu sempre lancei, quase todos eles foram lançados em jornais. A maior publicação que eu tive para escoar a produção foram os jornais locais. Né? Eu até lancei também esse personagem, Itabira, que foi criado em parceria com meu pai. Meu pai foi professor de história, ele hoje está aposentado. E como ele também ensinava história da Paraíba, ele criou esse personagem aqui, Itabira, para contar um pouco da história da Paraíba numa história de um personagem fictício. Isso acabou redundando num projeto secundário. Né? A gente separou depois a história real da Paraíba do personagem fictício. E começamos a lançar também por volta de 1975, que saiu a primeira tira sobre a conquista da Paraíba, que eram fatos históricos. E depois a gente fez outros capítulos e reuniu todos eles num livro em 2003. E essa aqui é a segunda edição de 2010. Eu também fiz um personagem cangaceiro, que era o cangaceiro. Mas infelizmente não vende muito, né? Quando em termos nacionais, a turma prefere sempre aquele que é genérico, né? Que é aceito em todos os estados, que não é muito regional. E teve também o Desconhecido Homem de Preto, que é da linha também dos super-heróis. Enfim, né? Eu publiquei muita coisa, mas a Velta vende mais.